Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Gente, oi. Vamos ver quem já entrou. Oi, Eliane Aparecida. Oi, Djalma. Mara Garcia, Karina, Antônia Pires. Um beijo. Eliane, Solange, Silvana, Jurema, Romilda, Marilene. Gente, olha só, hoje a internet aqui em Uberlândia não tá boa. Toda hora tá caindo, tá um caos a nossa internet. Já travou, né? Tá bom? Não é possível. Não sei. O meu caiu. Caiu, tá gente. A internet tá um caos aqui hoje, gente. Então, vamos ver, até do meu celular já caiu. Deixa eu sair e entrar de novo. Então, eu quero saber se o som tá legal, se a imagem tá legal, que aí eu vou focar na peça, a gente nem vou ficar conversando demais aqui para não atrasar e correr o risco de cair e a gente não conseguir finalizar a peça. Deixa eu ver se foi só no meu celular aqui que caiu. O dia todo aqui hoje cai o sistema, a gente tem que passar as vendas tudo manual, sabe? Tá osso aqui hoje. Então vamos ver. Aqui tá lindo. Então foi só pra mim que caiu aqui. Ó, pra mim voltou. Dessa Tânia vez. Furlanes, Elisângela, Alice. Internet tá ruim, não tá, Aparecida? Tá, gente? Então eu vou focar na peça aqui. Quem não compartilhou, compartilha. Quem eu não vi aí, boa tarde. Tomara que dê certo aí, a nossa live não caia e dê tudo certo, tá? Hoje, atrasada, como sempre, né? O Dia dos Pais já tá quase aí, mas eu vim com ideias para o Dia dos Pais, tá? Então eu já adiantei bastante a minha peça também, para eu não fazer uma live muito longa. Oi, Michele Rossi, tudo bem? Tá, então se tiver ruim o som ou a imagem, vocês vão falando aí que a Thaisa vai tentando, né, na medida do possível, se for problema com a gente, resolver. Mas realmente a gente tá com um problema seríssimo de internet hoje, tá? Boa tarde, então, pra quem tá chegando agora. Sejam todos bem-vindos. O que mais que eu ia falar? Queria pedir desculpas pra quem tá fazendo live aí, que eu não tô participando, gente. É porque o mês que vem é aniversário de 17 anos da loja. E a gente tá fazendo um monte de peça, estamos preparando um monte de coisa, então eu tô trabalhando assim dia e noite quase para agosto ser maravilhoso, perfeito para todo mundo, tá? Pra gente comemorar assim Em esses grande estilo. 17 anos em grande estilo, tá? Então vocês me perdoem que eu não tô participando. Eu deixei de fazer duas lives já por isso, né? Mas vou estar na Mega no primeiro e no segundo dia, vou estar. Quem for pra lá, a gente vai combinar e a gente se encontra lá na Mega e mata a saudade, tá? Então vou mudar a câmera aqui e vou focar na peça. Você já quer mostrar alguma coisa dos dias dos Não, pais? acho que eu mostro depois, né? Aí eu vou fazendo a peça aqui e mais tarde eu vou mostrar então as ideias que a gente tem aqui pro Dia dos Pais, algumas peças que eu já decorei, outras cruas. Para quem for atrasadinho igual eu, ainda dá tempo da gente fazer a lembrança do papai, tá bom? Então vamos lá, vamos focar na peça. Você muda aí, Thaisa? Gente, então vocês me desculpem que eu não vou ficar muito assim, vou colocar o celular aqui do ladinho aqui. Conforme der, eu dou uma olhadinha, ok? Olha só a bagunça que tá a minha mesa aqui. Deixa eu pôr uma luvinha, gente, porque fiz a minha unha. E não quero estragar, não quero pintar ela. Tá? Qualquer coisa que tiver errado aí, gente, vocês vão falando que a Thaisa tá prestando atenção aqui, tá? Oi, Joseli. Ah, você vai no sábado? Então, beleza. Eu vou só no primeiro e no segundo dia, tá, gente? Andréia também tá aí, a Djalma tá aí também, um beijo Djalma, já colocou a casa em ordem, já fez a mudança, já tá tudo em ordem aí. Gente, olha só, o que que eu fiz aqui? Isso aqui é uma placa, né? Vem assim com as palavras, eu já adiantei tudo, então agora o que que eu tenho que fazer? Dá só a segunda demão. Como eu adiantei a peça hoje de manhã, gente, olha só, eu coloquei meus rolinhos. Coloquei meus rolinhos dentro de um potinho com tampa.
para eu não ter que ficar lavando toda hora, tá? Então eu vou usar aqui o meu rolinho azul e aí depois que terminar eu lavo, ok? Então vamos lá. Então eu já adiantei a peça normal, passei goma laca, lixei, biriri, bororom. É, eu acho que vou ter que puxar minha mesa um pouquinho para cima porque não tá mostrando aqui, ó, tá mostrando só minha bagunça. Só mudar um pouquinho aqui. Aí melhorou? Ok. Gente, então, ó, essa placa eu tô usando a tinta acrílica Top Colors da Dayara, azul colonial. Tá? Vou usar o mesmo rolinho aqui. Entendeu? Só forrar aqui pra eu não sujar minha mesa. Eu usava um acetato em cima da minha placa de corte, mas o acetato tá imundo, tem que comprar outro. Enquanto isso, eu vou colocar um branquinho aqui só para não dar nada errado, ok? Diana Dantas também tá aí. Oi, Tânia Nascimento. Então vamos lá, gente. Então, ó, vou dar a segunda demão na minha placa. Gente, trabalhar de luva é horrível. Eu odeio trabalhar com luva. Só que como eu fiz a mão hoje de manhã, eu não quero arriscar, né? Ok. Gente, quem chegou agora, compartilha, convida os amigos, as amigas para participar. É uma ideia bem legal do Dia dos Pais, espero que vocês gostem. Terminei de usar, já vou colocar meu rolinho aqui para ele não ressecar. E vou deixar secar aqui mais natural. Depois eu adianto com o secador. E eu vou fazer a mesma coisa aqui com as partes pretas, tá? Então eu tenho aqui uma cartola que tá escrito O Pai, um óculos e um bigode. Oi, Magali, tudo bem? Tá? Então eu vou fazer aqui, o que que eu fiz nessa primeira aqui? Eu dei uma demão da tinta metálica da Dayara. Então, só com uma demão, gente, já ficou bem uma cobertura assim perfeita, tá? Nem precisa dar duas demãos. Só que eu quero dar uma demão da cintilante. Então, eu vou dar uma demão da cintilante para ficar com um brilho, tá? Aqui eu tô usando da cor Fix. Já tô com a minha bandejinha suja, né? Que eu já usei agora de manhã. E também tô com meu rolinho sujo aqui, guardadinho no pote, para eu poder usar de novo. Oi, Linete, um beijo para São Lourenço. Então, o que que eu vou fazer? Vou sujar meu rolinho aqui. E vou dar a segunda demão para ficar com brilho a minha peça aqui, então. No óculos também. Ok. Gente, eu espero que a internet não caia e que dê da gente finalizar a peça aqui. Hoje de manhã foi um caos aqui na loja, gente, um caos. Porque pensa, é tudo informatizado, né? Você passar pelo caixa é só ir bipando as coisas e teve que ficar anotando tudo à mão, igual antigamente, tipo num bloquinho de pedido. Foi tenso.
E aí eu pensei, nossa, nem sei se eu vou conseguir fazer essa live à tarde, né? Se a internet não melhorar. Aí eu adiantei bastante a peça, então. E vamos torcer para que dê certo. Vai que dá algo errado. Oi, Lucimar, Edivânia. Oi, Naimão, um beijo, sua linda. Edna, Olídia Nogueira, de Londres. Um beijo para todos. Gente, o que que eu fiz aqui, ó? Peguei um pedaço de papel, dos meus stencil que eu guardo. Colei uma fita crepe embaixo, para eu estar colando as letrinhas, para facilitar, para eu conseguir pintar, tá? Então, aqui eu coloquei uma gravatinha e aqui as palavras que vão formar o meu quadro. Então, vou pegar a tinta vermelha. Eu dei uma demão só, tá, gente? Então, agora eu tô finalizando com a segunda. Vou pegar uma buchinha. E dar a segunda demão aqui pra ficar bem vermelhinho, bem bonita a pintura, tá? Que às vezes uma demão só não fica legal. E vou fazer a mesma coisa, gente, com o amarelo. O amarelo eu tô usando a tinta acrílica fosca, tá? Da Acrylex. Que é um amarelo bem bonito, que eu quis, assim, um amarelo bem forte. Mesma coisa, gente. Vou pegar aqui com a buchinha, tiro o excesso. Pode pintar com o rolinho, pode pintar com o pincel Pitot, tá? Do jeito que vocês têm preferência aí. Assim gasta bem menos tinta do que se a gente for sujar o rolinho de amarelo para pintar, né? Então vou deixar isso aqui secar. Ok. Eu não vou envernizar a minha peça, tá, gente? Talvez depois eu passe um verniz sem brilho. Um verniz spray fosco. Mas a princípio eu não vou fazer isso. Se você for querer um brilho, aí a gente tem que envernizar aqui antes de colar as pecinhas, tá? Então você tem que estudar isso. Ah, se você for querer brilho, querer envernizar, a gente enverniza antes de montar no quadro, ok? Então, prontinho. Com duas demãos, gente, não vai precisar de uma terceira, não. Teve uma cobertura bem legal. Agora eu vou dar uma secadinha. Oi, Antônia Camargo. Oi, Prica. A Prica fazendo cada desenho, hein, Prica? Um mais lindo do que o outro, né? Deixa eu colocar aqui que eu já vou. Tranquilo, né, gente? Sem segredos aqui, né? Que ficou uma manchinha aqui no meu chapéu. Vou passar o rolinho de novo para tirar.
Renner Borges também tá aí. Muito bom, gente, muito bom. Acho que agora eu não vou mexer com tinta mais, gente. Vou tirar essa luva aqui que enche o saco. Pra gente montar o quadro, tá? Ó, atrás da minha placa, gente, eu já pintei de preto também. Dei uma demão só. Eu apliquei uma demão só dessa tinta PVA metálica da Yara, tá? Uma demão só, gente, já ficou. Olha, super preto, não precisa de outra demão, ficou perfeito. Uma demão só, gente, dessa tinta PVA metálica da Dayara. Excelente. Então, ó, pintei, dei duas demão aqui da tinta azul colonial da Dayara. Nas partes pretas, eu dei uma demão da tinta PVA metálica e uma demão da cintilante, ok? Então, vou colar aqui a moldurinha. Tá dando de ver tranquilo, né? Oi, Elizabeth, tudo bem? Muito fácil isso aqui, gente. Bem fácil de fazer. E eu trouxe umas ideias hoje para mostrar para vocês também, bem fáceis também e rápidas, né? Porque Dia dos Pais já tá aí, né? Vou dar uns pinguinhos da Bond aqui, gente, só para colar mais rápido, tá? Muito lindo, gente. Bem coladinho, aperta um pouquinho, né? A bonde seca rapidão. Linda Vilma, boa tarde, seja bem-vinda. Pia. Gente, olha só, a cartola, ela tá vazada a palavra o pai. Tá vendo? Tá vazada a palavra o pai. Então, se eu colocar aqui no meu azul, vai ficar muito escuro. Tá? Então, o que que eu fiz? Eu peguei um pedaço de papel de crepe cintilante branco e eu vou colar ele aqui atrás para aparecer a palavra certinho, ficar assim, ó. O pai, tá? Vou passar a cola aqui. E já passo a cola aqui e termino de colar ele, tá?
Tá vendo? Aí a gente consegue ler o pai, porque como o meu fundo é azul, ficou mais fácil dessa forma, ok? Oi, Roselane, tudo bem? Boa tarde. Ok, então vamos lá, gente. Vamos montar a frase aqui. Então a gente vai começar a leitura desde a cartola, certo? O pai. Tirando aqui. É o. Primeiro amor. Então eu tenho que centralizar esse aqui para colar, certo? Vou montar tudo e aí depois eu colo para eu saber a distância, tá, gente? Ó, o pai é o primeiro amor. Aí vai o óculos. De uma filha. O pai é o primeiro amor de uma filha. Agora vai o bigode. Nossa, essa fita crepe aqui tá pregou com força, gente. E o primeiro herói e o primeiro herói. Eu tô só colocando, gente, para eu ver a distância, até aí depois eu começo a colar. A gravatinha vermelha. De um filho. Então a mensagem toda é assim: o pai é o primeiro amor de uma filha e o primeiro herói de um filho. O que que você riu? Os comentários. Eu não tá vindo comentário pra mim aqui. O que que tá aparecendo? Não sei. Os comentários não estão aparecendo pra mim. Mas tá dando de ver legal, né, gente? Tá vendo? Porque, ó, e depois isso aqui a gente joga fora. Acho que a distância ficou legal. Então já vou colar. Minha cola tava entupida. Bem pouquinha cola, tá, gente? Porque senão fica todo. Você pode colocar uma régua, medir e tal, né, gente? Mas a gente faz tudo meio no olho, né? Vou até pôr mais pertinho de mim aqui pra eu não fazer. Tá vendo? Pra mim não tá aparecendo. Mas você pode falar, viu? Eu já falei pra você. Um comentário da Flávia Marisa. Bom que eu nem vou precisar comprar presente pro meu Ah, tá. Verdade, né, filha? Eu te vendo esse aqui baratinho, viu? Né, gente? A Hilda tá perguntando onde compra essas frases. Esse kit inteiro, gente, você encontra aqui na loja, tá? Já tá no site, já tá disponível. A Juliana fez uma categoria lá, especial papai. Tem muita coisa lá pro Dia dos Pais. E vai um xeroxinho, assim. Com esse desenho aqui, para a gente saber direitinho como que monta a frase, tá? Eliane Crowin,
que falou que ideia maravilhosa, gostou muito da placa. Gente, essa placa ficou uma graça. A Giane Almirante da Cunha chegou agora e Oi, disse que Giane! já adorou a plaquinha dos dizeres. Lindas, né? Pena que eu deixei muito para cima da hora, né, Giane? Ercileide Laurinha está falando boa tarde, Darlene. Oi, Leide! Gente, não sei o porquê, mas. Ah, agora faltou meus comentários. Só tá. Adorei a plaquinha dizer. Foi você sair e entrar de novo? Aí deu certo. Aí. Foi Shirley então. Aguirre entrou, Alinete, Silvana, Regina. Gente, tomara que a internet esteja boa para todo mundo, viu? Boa tarde para quem eu não vi. Quem chegou agora, compartilha. Eu, agora, só acabando aqui, eu vou mostrar as outras ideias para vocês do Dia dos Pais. Que ainda dá tempo, nunca é tarde. Linete está falando, nossa, que lindo tá ficando. Silvana Francoso também. Obrigada, meninas. Regina Almeida também está falando, muito linda essa placa. Olídia Nogueira está perguntando, cadê a Juliana? A Juliana agora fica no site, Olide. Agora aqui no ateliê fica eu e a Thaisa. Só dia de feirinha que eu não tô nem conseguindo fazer é que ela e o Michel vêm pra cá. Mas tá difícil pra eu fazer as feirinhas, viu? Muito trabalho, graças a Deus. Silvana Francoso está perguntando se é de São Paulo. Acho que é a primeira vez que está na nossa live. Eu sou de Uberlândia, Minas Gerais. Quem vai pra Mega aí, gente? Quem for pra Mega, a gente se vê lá. Se conhece ou mata a saudade de quem já conhece, né? Que a gente tem tantos amigos virtuais. Tá chegando, né? Tá Já aí é. já. Daqui umas É o duas início de semanas. agosto, né? É. Você vai ter que ir um pouquinho pra cima. Você só vai se arrastando pra baixo. É pra eu enxergar pra eu não pular torto. Aí eu vou tirando da câmera. Muita calma nessa hora que deu tudo certo. É, deu tudo Olha. certo. A internet não caiu, graças a Deus. Tá tudo certinho. Tudo no seu devido lugar. Agora eu vou só mostrar para vocês, então, as ideias, as coisas. Vou virar aqui, ó. Não, para Não, eles ler tem que ser pode. assim mesmo, né? É, pode ser assim mesmo. O pai é o primeiro amor de uma filha e o primeiro herói de um filho. Pode deixar o de baixo, porque eu vou Não, mostrar pode as. estar no de baixo ainda, Ah, porque eu tá? tô. Gente, então olha só, aqui eu fiz mais colorido, mais alegre, tá? Mas eu tenho uma ideia aqui que eu fiz só no preto e branco. Essa aqui foi a peça piloto. Só que aí a gente achou que tinha ficado muito pequeno as palavras, a frase. Então a gente aumentou um pouquinho, tá? Então o real é essa peça aqui. Essa daqui foi a peça piloto, não tava vazada. Aí eu tive que colocar a, né, montar aqui a palavra pai. Então ficou diferente, tá? Aí a gente aumentou um pouquinho, mudou a fonte, mas também ficou legal. Você pode colocar atrás um pendurico. Pra você, olha atrás, gente, com brilho. Você pode colocar um pendurico para pendurar na parede, ou você pode estar colocando no suporte Decorando.
para ficar decorando, tá? Você pode colocar aqui nesse suporte. Ok, gente? Então, essa foi a peça da live de hoje. E aí, eu vou mostrar para vocês agora outras coisas. Vou mostrar os crus primeiro e depois os decorados, ok? O que tem de cru aqui? Não, acho que aqui mesmo. Pra ver melhor, né? Olha, tem porta-retrato pequeno, escrito papai. Tem o 10x15. Duas ideias, assim. Tô mostrando só coisa fácil, gente, que dá pra vocês fazerem, tá? Me dá esse aqui, Thaisa. Fazendo favor. Ó, quem vai dar pro papai nesse dia dos pais, for dar um vinho, uma garrafa de uísque, alguma bebida, alguma coisa assim, pode estar usando como pendurico, né? Esse. Pode virar para você. Pra mim? Isso. Esse emblema aqui, ó, do super-homem, né? Escrito pai. Então você pode pendurar no gargalo da garrafa de uísque, de vinho. Fica bem Gente. legal. É um pingente com o nome pai, tá? Tem a frase: eu amo meu papai. Ó, que legal. É, super pai, você sempre será meu super-herói favorito. Pai, você sempre será meu super-herói favorito. Nossa, o favorito tá osso pra sair. Eu tenho um super pai. São frases de MDF, tá, gente? Tem a caixinha. Pai, eu te amo. Uma caixinha bem pequenininha. Vou colocar alguma coisa aqui pra dar de presente. Aquele pai que usa muita gravata. Então, a gente pode montar uma caixinha e colar essa gravata. Eu amo meu pai. Ou uma outra caixinha, não precisa ser só para gravata, né, gente? Aí tem que criar uma caixinha maior, colocar outras coisas. E tem essa frase também: pai, para o mundo tu és um pai, mas para mim tu és o mundo. Que eu fiz um porta-retrato utilizando ele. Olha, peguei um porta-retrato 10x15. Gente, só uma demão dessa tinta metálica, só uma demão, gente, olha. Não precisa de uma segunda mão. Aqui eu pintei de branco e usei o stencil da Opa, o Opa 2439, que é de bigodinhos. Usei esse stencil aqui e pintei a frase: pai, para o mundo tu és um pai, mas para mim tu és o mundo. Ficou bem legal. Uma ideia bem rápida, bem fácil de fazer, gente. Bem facinho mesmo. Que mais? Aí tem umas pecinhas um pouquinho mais elaboradas, gente, ó. Um abridor de garrafa, mestre do churrasco com um negócio aqui para pendurar. Também tá legal, usei estêncil de talheres da Opa. Usei as plaquinhas da LitoArte. Tá? É uma sugestão um pouquinho mais. É bonita, mas dá um pouquinho mais de trabalho para fazer, tá, gente? Não te mete que o assador sou eu. Também com dois penduricos aqui. Tem. Às vezes tem o pai aí que toma chimarrão ou toma. Como que vocês chamam aqui? Tererê? Tererê. Tá? É outra ideia também Pai diferente. churrasqueiro. Pai churrasqueiro. Essas plaquinhas, gente, ó, tem a plaquinha da Heineken, bem fácil de fazer. Ela vem três partes. Ela vem o fundo, o vazado aqui e uma bordinha. Então é bem fácil de pintar. Você pode pintar separado. Olha que legal também para colocar na área de churrasco. Nesse caso aqui eu envernizei, tá vendo? Ficou bem brilhoso. A plaquinha da Heineken e tem também, gente, a plaquinha da Brahma, que é a mesma coisa, vem três peças. Aqui, ó, pintei o fundo, a parte de dentro aqui de branco, a segunda parte de vermelho, e aqui, igual vocês já me conhecem, a louca do transfer, eu coloquei o dourado para combinar bem com a Brahma. Só, né, que eu tinha para mostrar. São só algumas ideias, tá, gente? É,
para vocês. Pode mudar a câmera. Tem tudo no site também. Uhum. Aqui, gente, ó, para ver melhor. Bem em pé, ó. O pai é o primeiro amor de uma filha e o primeiro herói de um filho. Tá torto na minha mão. Aqui. Tá? Ficou bem legal. Esse aqui no pretinho também ficou super legal, ó. Também pode ser feito preto e branco, tranquilo. Ou bem colorido, né? Aí depende de como que é o pai, o paizão de vocês aí, né? Se ele é mais básico, mais, ou é mais... Se quiser, pode colocar no suporte também. Gente, todo o material que vocês viram aqui que eu mostrei pra vocês tá lá no site. Tem uma categoria especial. É, chama Especial Papai, que a Ju colocou. Já tem o link aí na descrição do vídeo. Colocou? Já. Ah, então o link tá aí, tá? É, obrigado. Desculpa fazer uma live assim correndo, mas é que a internet, quem é daí, aqui de Uberlândia, tá vendo a internet hoje, tá um caos aqui em Uberlândia, então antes que dê algum B.O., eu fiz bem rapidinho, tá? Obrigado pela presença de vocês, um beijo e até a próxima live. Estão pedindo pra você mostrar de novo. De novo? Que tem o abridor. A do abridor? Vou mostrar. Tá tranquilo aí, né? Não tá travando. Aqui, ô Lídia. Mestre do churrasco. Aqui tem o gancho para pendurar a toalha. Aqui eu coloquei, fiz com stencil, né? E aqui o abridor de garrafa. Tá? Também ficou bem legal. Então, assim, eu quis mostrar alguma ideia pro Dia dos Pais. Ainda tem 2 semanas ou mais, né? Hoje nem sei que dia que é hoje. Tem umas 3 semanas. Ainda dá tempo, né, gente? Mas... É, às vezes você não tá fazendo uma peça só pro seu pai, né? Você faz para encomenda, para escola e tal. Então eu trouxe ideias mais rápidas também, que você consegue fazer bem rapidinho e faturar um dinheirinho aí nessa data comemorativa tão especial, tá bom? Então um beijo, fiquem com Deus, obrigada pela presença e desculpa a live ser correndo, quem eu não vi aí, ó, na próxima tamo junto, tá? Beijo, fiquem com Deus. Espero que vocês tenham gostado, tá? Se vocês gostaram, coloca aí, façam e me marquem, tá? Marquem a loja pra eu ver que valeu a pena e que vocês gostaram da peça. Mércia Mata falando que você tá linda de amarelo. Eu sei, Mércia, você adora amarelo. Eu também amo amarelo. Beijo, gente. Tchau.